Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Johnny. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E galera, é o seguinte, estou de volta aqui no canal, trazendo para vocês mais um vídeo de Fortnite. Manos, olha só galera, hoje no dia 11 de dezembro, mano, num sábado, a Epic trouxe uma novidade aqui pra gente, que é o quê? Que é o item do Homem-Aranha, do Spider-Man, que você consegue equipar ele e sair pulando de prédio em prédio aí, like a boss, muito louco, velho. E olha só, mano, vamos ver aqui esse item, tá? Vamos testar. Lembrando, dessa tela aí, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações, mano, vocês não perderem os próximos vídeos que eu soltar aqui no canal, tá certo? Mas enfim, galera, vamos lá então, começando aqui. Como você encontra esse item novo, né? Não é uma arma, mas enfim. Eu dropei aqui no O Clarim Diário, velho, que é o quê? É basicamente a cidade do Spider-Man, tá ligado? E logo de início aqui em cima do prédio, eu já encontrei. Olha só, você pode ver, ó, que é uma mochila que fica presa numa teia. E eu vou vir aqui em vasculhar agora. E olha só o que veio, o lançador de teia do Homem-Aranha, velho. Então vamos equipar aqui, é um item mítico, tá? E tem 80 tiros, ou seja, 80 cargas. Acabou essas cargas, você não usa mais. Deixa eu vir aqui pra inspecionar. Mire no local e segure o botão de disparo para balançar no ar. Atire em itens de coleta para puxá-los até você. Dano 0, cadência de tiro 0,75, 80 no pente, né? E o tempo de carga 0,01. Mano, que loucura, que loucura. Cara, eu tô com medo. É o mesmo, cara, eu tô com medo de não funcionar isso daqui, tá ligado? E eu, sei lá, ir de base, velho. É um pouco arriscado? É, mas, né, a gente vai por vocês eu vou sofrer esse risco aqui, velho. Só deixa eu vir aqui pegar esse jump antes e vamos ver, mano, olha só. Ali... Ai, caralho, o que eu fiz aqui, velho? Mano, tá, ó. Ok. Ok, mano, que coisa da hora, velho. Só que assim, eu não sei muito bem usar isso aqui, saca? Então, é, literalmente, tá sendo a primeira experiência isso daqui, velho. Já pode usar? Agora pode usar, mano. Olha só, literalmente, é uma primeira experiência, velho. Mas, assim, eu tô batendo toda vez esse negócio, eu acho melhor eu sair daqui, né? Porque talvez seja a coisa mais inteligente a se fazer. Eu não sei se vai dar pra usar isso aqui nas árvores, cara. Então, enfim, vamos ver, ó. Ali, não, pera. É, não gruda ali, cara. Ali naquela árvore dá pra grudar, ó. Aqui gruda, beleza. Vamos vir aqui, ó. Aqui gruda também, beleza. Mano, que da hora, velho. Que da hora, e no final, mano, você pode dar um pulo assim, ó, que você sai, mano, dando um pulo no final, velho, a hora que você deixa o item, mano. Que legal. E a hora que você encosta no chão, tem meio que um cooldown. Não sei se estão vendo ali a bolinha, ó. Ela tá carregando. Tem meio que um cooldown ali, esperando o item tá disponível pra uso de novo. Agora eu bati aqui. Calma lá, calma lá, calma lá. Mano. Que da hora, cara. Que item da hora, velho. Mano, a Epic tá colocando umas paradas muito da hora ultimamente no jogo, velho. É, mas aí tem hora que eu bato um negócio assim e cancela a animação. Mano, mas é isso, velho. Que top, mano, que top. Deixa eu ver aqui como que é o visual, mano. É basicamente duas mãos. Lançador de teia do Homem-Aranha, basicamente duas mãos que, enfim, você equipa aí e você sai voando pelo mapa. Literalmente isso, mano. Mas enfim, galera, é isso, esse foi o vídeo, tá? É mais um teste aí, primeiras impressões desse item. Procurei no jogo de vocês, eu achei com bastante facilidade lá no Clarim Diário. Então, eu não sei se ele pode ser um spawn mais fácil. Dá uma procurada no jogo de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão encontrar, manos. Mas enfim, galera, é isso, esse foi o vídeo. Muito obrigado se você assistiu aqui. Se você curtiu, já sabe, desce a tela aí, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa aí o sininho de notificações. E claro, vai comprar alguma sinologia do Fortnite, code ENTRAC4, não esquece, ajuda o canal a continuar crescendo, eu fico imensamente agradecido. Mas enfim, é isso, muito obrigado, valeu, falou, tchau, fui, até o próximo vídeo e eu fui!